Olá, muito bom dia para você. Hoje, direto de Brasília, eu, Joyce Hasselmann, junto com a equipe de Veja, Lauro Jardim e Geraldo Samor, trazemos para você as principais notícias para você começar o seu dia muitíssimo bem informado. É o Giro Veja e com novidade, enfim, temos uma equipe nova no Ministério da Fazenda. E direto de Brasília vem a informação do dia. Ontem, enfim, foi oficializada a nova equipe econômica do governo Dilma. Todo mundo sabia que Joaquim Levy seria o nome indicado. O anúncio já deveria ter acontecido lá na semana passada, mas aí houve problemas, a tentativa de mudar a LDO. Sem sucesso, a presidente Dilma decidiu fazer o anúncio oficial. Fala, Marcela Matos. Bom dia, Joyce. A presidente Dilma Rousseff confirmou ontem a nova equipe econômica do seu segundo mandato. Sem surpresas, Joaquim Levy assumirá o Ministério da Fazenda, Nelson Barbosa o Planejamento e Alexandre Tombini permanecerá à frente do Banco Central. Os novos ministros não vão assumir o cargo imediatamente, mas ocuparão um lugar privilegiado, o terceiro andar do Palácio do Planalto, o mesmo onde está o gabinete presidencial. Com a economia patinando, a dupla vai fazer uma radiografia das contas públicas até assumir o posto oficialmente. E ainda não há data para o anúncio de pacotes e medidas para equilibrar a economia brasileira. Marcela Matos, de Brasília, para o Giro Veja. E o que isso significa para o mercado e para a economia? É hora de Veja Mercados com Geraldo Samor. Bom dia, Joyce. Olha, considerando as limitações políticas, o fato do Joaquim Levy ser um estranho no ninho aí nesse governo Dilma, o discurso dele ontem, ao ser anunciado como o novo ministro da Fazenda, foi melhor do que o esperado. Ele falou dessa meta de superávit para os próximos 3 anos, levando aí a uma redução da relação dívida-PIB no país. É um plano de ação, é um mapa na estrada. Ele colocou essa meta ambiciosa, mas aparentemente factível, de um superávit primário de 1,2% do PIB no ano que vem e de 2% no mínimo para 2016 e 2017. Ele explicou, e isso é muito importante, que cortar gastos e arrumar a casa é o que garante a consolidação dos avanços sociais. O que é um grande falso dilema que a gente tem nesse país, né? Ajuste ou programas sociais? É esse falso dilema. Como se fosse possível um governo cada vez mais endividado e eventualmente quebrado continuar pagando um Bolsa Família ou financiando um Minha Casa Minha Vida. Não, você tem que estar com a casa em ordem para poder garantir a continuidade desses programas. O Joaquim foi além no discurso dele. Ele falou em apoio ao mercado de capitais, falou em retomar as reformas micro no país, que são reformas que levam à desburocratização, que diminuem o custo para as empresas contratarem, enfim, toda uma agenda que está abandonada no país, que ficou abandonada durante todo o primeiro mandato da Dilma. Agora, muita gente está dizendo, Joyce, mas o mercado não subiu ontem, a Bolsa não subiu. Não é bem assim. Muito do efeito Levy já tinha entrado no preço. Os juros futuros já tinham caído muito antes de ontem, desde a semana passada, desde a sexta-feira da semana passada, quando o Planalto vazou o nome do Levy. Agora vai começar um longo caminho do convencimento, Joyce. Os investidores locais estão debatendo se dá para acreditar nessa conversão da presidente Dilma à ortodoxia econômica. Os investidores internacionais também vão acompanhar de perto para ver se é hora de voltar para o Brasil. E isso é importante porque o fluxo de dinheiro dos gringos para a Bolsa é o que faz o preço no mercado. Ou seja, com o tempo, se os gringos comprarem essa nova Dilma, eles voltam, a Bolsa começa a subir, isso acaba forçando a mão dos investidores locais. Agora, a gente vai ter que acompanhar o dia a dia, né? Faltam ainda as nomeações para o Tesouro Nacional, para o Banco do Brasil, BNDES, a Caixa, são cargos muito importantes, cujos ocupantes têm que trabalhar em linha com o ministro da Fazenda.
A gente vai ter que acompanhar também o grau de autonomia que a presidente vai dar aos ministros, principalmente o Levi. Vamos ter que ver se vai haver fogo amigo ali na equipe e dentro do governo. Enfim, os riscos de que algo dê errado estão longe de serem mínimos. Mas tem uma coisa, né, Joyce? A gente pode duvidar da sinceridade da presidente, a gente pode achar que essa conversão ao realismo econômico dela não vai durar, e convém a todos sermos céticos. Mas a gente tem que reconhecer uma coisa: comparado com o desastre que o mercado esperava que seria esse início de governo, as coisas estão muito melhores do que a gente podia imaginar. A gente segue direto para o Rio de Janeiro. Lauro Jardim, do Radar Online, conta tudo, Lauro. Bom dia para você. Joyce, bom dia. A ida do Joaquim Levy para o Ministério da Fazenda cria um problema para a oposição. Com o anúncio oficial da dupla Levy e Nelson Barbosa para comandar a economia, sobretudo o Joaquim Levy, a verdade é que a oposição perdeu uma parte do poder de fogo do discurso dela. Claro que a contradição gritante entre o que a presidente Dilma pregava na campanha e o que representa no governo Joaquim Levy, um ortodoxo, será sempre motivo para a oposição fustigá-la. Mas a verdade é que isso tem um limite. Afinal, o que o Levy diz que vai fazer tem semelhança absoluta com o discurso do senador Aécio Neves em relação, por exemplo, a um rígido cumprimento das metas fiscais. Atenção, mas atenção, Joyce. Eu falei que com a nomeação do Levy, a oposição perde parte do discurso, e sobretudo em relação a temas econômicos. Isso não quer dizer, naturalmente, que não hajam problemas e descompasso do tamanho amazônico para a oposição explorar. Corrupção, petrolão, quebra do setor elétrico, obras que não andam, enfim. Não será por falta de abacaxis que a oposição deixará de cumprir o seu papel. E tem mais informações com a equipe de Veja. Bom dia, Joyce. O ministro da Controladoria Geral da União, Jorge Arge, vai instaurar nos próximos dias processo contra as 8 construtoras suspeitas de participar do escândalo do Petrolão. Os processos podem levá-las a não mais poder tocar obras públicas no futuro. De acordo com o ministro, acordos de leniência que funcionam como delações premiadas para as empresas seriam o caminho mais sensato para que essas companhias não passem a ser inidôneas. Ainda assim, o ministro Jorge Age, que concedeu uma entrevista exclusiva ao site de Veja, fez um alerta. Em tese, se ela não fizer acordo com todas as instâncias, ela sempre estará deixando uma brecha de punibilidade. A entrevista completa estará no site de Veja neste sábado. Larissa Borges, de Brasília, para o Giro Veja. Tá aí as principais notícias do dia, hoje direto de Brasília, para você começar aí a sua manhã muito bem informado aqui com o Giro Verde. E claro, a repercussão é a notícia de ontem, o anúncio da equipe econômica da presidente Dilma. Já se sabia, obviamente, aí que Joaquim Levy seria o nome oficialmente anunciado, até porque essa coletiva, para dizer quem ia comandar a política econômica, já foi marcada para a semana passada, depois desmarcada, e a presidente esperava a aprovação da mudança na LDO aqui no Congresso. Isso deveria ter acontecido na quarta-feira, havia um acordão aí entre a base governista, os aliados, o PMDB, mas o PMDB mostrou força, acabou derrubando a sessão e, para não voltar atrás mais uma vez, a presidente Dilma decidiu manter o anúncio, portanto, para esta quinta-feira. O trio na economia, o trio que vai comandar essa área tão importante no Brasil, formado por Joaquim Levy, que é um nome técnico, é um nome importante, não está ligado a partido político, já passou aí pelo governo FHC, também pelo governo Lula e agora integra a equipe do governo Dilma. Também Nelson Barbosa, que assume o planejamento, e Alexandre Tombini, que permanece no Banco Central. Se essa turma vai ter autonomia para comandar esta área tão importante e que está no gargalo no Brasil, é o que a gente vai saber nos próximos dias. Muito obrigada pela companhia de todos. Você sabe a programação aqui em TV, já tvdeveja.com. Não para, então já a gente se vê às 11 da manhã. Eu espero você.